Voltamos? Pedro Henrique? Pedro, tá me ouvindo? Oi, Pedro Henrique, voltamos. Tá travando. Travou. Acabou de entrar. Ó, Pedro Henrique. Yasmin, então vamos lá. Tarefinha de matemática. Na página, Yasmin, página 96 de matemática. Oi, Evelyn, boa tarde, tudo bem? Pedro, tá travando aí. Tá cortando. Tá cortando. Espera aí, só um minutinho. Só um minuto. Oi. É. Dá pra ver o negócio sai do Mãe, não, tô no isso. Tá cortando. Peraí, só um minutinho que eu chamei a Bárbara pra me ajudar aqui, tá bom? Ó, redondinho. Bárbara. Tá bom, eu tenho que crescer. Aí, ó. Tô todo último, isso aqui, ó. Tia, acabei de entrar. Tia, acabei de entrar. Tá bom. Tia, é, acabei de entrar. Arrumando... Vocês estão me ouvindo? Tá cortando. É bonito. Tá cortando? Até o áudio também tá cortando? Olha, tia, você fez tudo grande e assim. Olha aqui, deixa eu perguntar para vocês, está cortando é o áudio ou a imagem? É a imagem. Vocês conseguem me escutar? Sim. Então tá, então vamos continuar então, tá bom? Página 96. Página 96 e vamos lá, tá escrito assim, ó. Então, qual livro, tia? Matemática, Flor. Escreva o complemento das sequências numéricas de 1 até 9. Matemática, página 96. Isso. Como está cortando a imagem, o mais importante é vocês me ouvir, ok? Está todo mundo me ouvindo? Um minutinho, crianças. Bárbara, agora acabou, ninguém me escuta. Fica gravando. Será que se eu for com o balé melhora? Crianças, vocês estão me ouvindo? Fiquei para me mandar uma mensagem. Agora tem isso. Tá todo mundo calado. Voltamos? Tá me ouvindo agora? Consegue? Estamos. Então tá bom. Então, vamos lá. Vocês já começaram a fazer? Já. Onde vocês estão para a gente seguir juntos? A Yasmin está na sequência da listra laranja, a terceira, de cima para baixo. A terceira? Terceira. A penúltima é essa daqui? Isso. Está aqui também? Kevin, boa tarde. Nós estamos realizando atividade da página de matemática, 96. Tá bom? Começa aqui, aí chega aqui e desce.
Só tem uma gente. Começa aqui em cima. Vai. Vamos ver. Começa aqui em cima. Evelyn, você tá fazendo atividade? Essa bolinha aqui. Nós vamos completar a sequência do número 1 até o numeral 9. Vai, faz a bolinha. Pedro, você tá onde? Ele tá na lilás, na segunda. Na segunda, tá bom. Não pode faltar coisa de boca. Ele faz uma bolinha e desce. Vamos. Fui ajudar a Yasmin a escrever. Primeiro ela virou para mim e falou: mamãe, não precisa escrever, eu já sei. Olha aqui, ó. É, ó, é você consegue aqui, já. Vamos lá, Yasmin, você terminou tudo? Ó, ó, fez a bolinha. Evelyn, você tá conseguindo fazer? Sim. Ah, parabéns, Evelyn. Você pode colocar um certinho. Ficou bonito, não. Evelyn, pega o lápis. Pega seu lápis. Esse é o certo. Olha pra mim, Evelyn. Você já terminou? Faz assim pra mim, ó, se você terminou, Evelyn. Sim. Sim? Então sim, agora você vai fazer aqui pra mim, ó. Você vai fazer com lápis, tá? Pega seu lápis. Pega o lápis, Evelyn. Muito bem, ó. Vai fazer um certinho agora. Faz pra mim com o seu lápis. Aqui, ó. Fazer o número 1 aqui de novo. Começar. Fez, Evelyn? Deixa eu ver. Deixa eu ver, Evelyn. Perfeito, Evelyn. Parabéns. Parabéns. Ótimo. Agora vamos só esperar a Yasmin e o Pedro Henrique terminar a tarefinha deles. Sim. Então você vai escrever esse número 4 aqui, ó. Eu sei que você sabe. Você aprendeu? Depois do 4? Passou da linha. Você já tá muito. 6. Então você vai escrever esse número 7 aqui, ó. Isso. 7. Evelyn. 9. Isabela. Ótimo, Pedro Henrique. Agora você vai escrever para mim o certinho, tá bom? Eu do número 2? Yeah. Ah, o 3. Metadinha. Você tá na última, Yasmin? Sim. Faz esse 4, Yasmin. Ok. 2, 3. 4. Depois do número 4? Sim. Ó, o 5. Você sabe fazer sozinha? Uhum. Então faz. Isso, parabéns. 5. Muito. Depois do 5? 6. 1, 2, 3, 4, 5. Não vale. Só que olha, Pedro Henrique, que já terminou a tarefa. Evelyn, pode pegar o livro de Natureza e Sociedade. Maior, um pouquinho maior. Você vai trazer daqui, ó. Mãe, mais pra lá. Eu não quero fazer isso. Aqui, daqui, ó. Aqui, ó. Vai, mamãe, pode mostrar ali pra professora seus números. Que tão lindo, olha só. Parabéns, Yasmin. Ó, olha aqui, ó, o que que vocês estão merecendo, ó. O que que todo mundo vai ganhar? Palminhas, que legal. Palminhas. Parabéns. Agora vocês vão pegar para a professora o livro de Natureza e Sociedade. Vocês vão abrir para mim página. Lá na página 19. Eu quero conferir para ver se já tá feita. Isso mesmo, Evelyn. Página 19. Eu tenho que esperar minha irmã. Evelyn, olha aqui, ó. No cantinho, ó. No final do livro, tem um número. Igual esse aqui, ó.
Você vai estar no número, ó, o 1 e o 9. Olha lá, ó. Olha, do coleguinha ficou igual o seu. A diferença do dele é que o seu é laranja e o dele é verde. Ah, ótimo. Aí. E o seu, Yasmin? Página 19. Já mostrei. Já não quer ver, não. Ótimo. Vê pra mim, Evelyn, se na sua página 19 tá feita. Ótimo, perfeito. Em seguida, eu quero que vocês abrem pra mim na página 20. Tá feita? Muito bem. Tá feita, Evelyn? Muito bem, Pedro Henrique. Tá. Ótimo. Agora abrem para mim lá na página 29. Essa página 29 é muito. Olha lá, Yasmin. Ah, ótimo. Perfeito, Yasmin. Parabéns. Ótimo. Olha aqui, presta atenção no que eu vou falar. Por que que eu pedi para vocês essa página e coloquei no plano? No dia que nós ficamos sabendo que ia paralisar as aulas, muitas crianças faltaram. Então, falhou na minha memória se eu já tinha realizado essa tarefinha com eles. Tá bom? Agora... eu quero que vocês peguem o livro de datas comemorativas. Pronto. Enquanto vocês peguem o livro de datas comemorativas, eu quero que vocês abrem para mim na página 16. Enquanto vocês peguem aí, eu vou pegar o meu de cá, combinado? Combinado. Qual que é a página? 16. 16. Ai, não, ainda tem, não. Não passou também, mas... molezinha. Na página 16, circulou, né? Aqui, ó, vamos mostrar lá o seu. Aqui. Mãe. Calma aí. Deixa eu ver o seu. Isso, Yasmin, muito bem. E o seu, Evelyn? O seu tá feito? Datas comemorativas, ó? Página 16. Não, não tá aqui. Tá ótimo, Pedro Henrique. Agora coloca um certinho, ó. Certinho assim. Tio, meu livro não tá aqui em casa. Você não tá com o seu livro de datas comemorativas não? Aí não, Evelyn? Então tá bom. Colocaram certinho? Ótimo. Agora, sabe o que que nós vamos fazer? Enquanto nossa aula já tá chegando ao fim, a professora vai fazer um ditado agora dos números. Igual nós fizemos ontem, Pedro Henrique. Pega aquela mesma folha. Yasmin, tá tudo bem? Pega a folhinha, Evelyn, pede para sua irmã pegar uma folha, um caderno velho. Não é um caderno da escola. Um caderno velho ou uma folha de xamex que eu vou fazer um ditado dos números. Sim. O número que eu falar, vocês vão escrever aí, tá bom? Tá bom. Igual ontem, Pedrinho. Sim. Obrigada, espera aí pra mim falar de... faz aí. Posso começar? Sim. Primeiro número. Se quiserem dica, fala assim, professora, quero uma dica. Número 8. Número 8. Faz a cobrinha. E puxa o rabo da cobrinha, lembra? Uhum. Escreve aí o número 8. Faz a cobrinha e puxa o rabo da cobrinha. Isso. Mas você deu fez, certo? Né? Ela, em vez de fazer o 8 assim, ela faz ele assim, ó. Meio ela porque ele tá dormindo. Ah, ele tá dormindo. Ah, Yasmin, ele tem que fazer acordado? Ó, tem que ficar em pezinho.
Se quiser, eu não dou conta de fazer ele dormindo. Olha aqui, número 6. Lembra como que faz isso? Fizeram o número 6. Número 5. O 5. Você vai fazer o 5, filha. Agora o 5. Puxou pro lado. Acabou de fazer ele. Desceu e fez a barrigona. Não, Pedro. Começa em cima, Pedro. Vai. Começa em cima, puxa pro lado, desce. Eles têm que puxar mais, meu bem. Isso aí, ó. Olha aqui, crianças. Tá lindo. Vocês, né? Fizeram? Me mostra. A imagem congelou de novo. O que vai acontecer? Vocês estão me escutando? Essa barriga. Yasmin, Pedro Henrique e Evelyn, olha para mim agora, todo mundo. Nossa aula já está chegando ao fim. Eu quero ver a folha de vocês agora. Aqui, ó. A história do 8 deitado. Ótimo! Nós escrevemos 3 números: o 8, o 6 e o 5. Olha para mim agora. Ótimo! Nossa aula está chegando ao fim. Daqui 5 minutos vai começar a nossa live especial do Dia dos Avós. Viu, Yasmin? Viu, Pedro Henrique? Viu, Ed? Tá cortando, Isabela. Tá cortando, por isso que eu já vou encerrar. Ó, agora às 4 horas vai começar a nossa live especial Dia dos Avós. Eu quero a participação de todos vocês pelo Instagram, combinado? Ó, um beijo. Tchauzinho. Fiquem com Deus.